Usually I have to go shopping myself after I get here. Geralmente eu mesmo tenho que ir fazer compras depois que eu chego aqui. So I'm really pleased that my host went shopping and bought me a bathtub. Então eu estou muito agradecido que and meu hóspede tenha ido e feito compras por mim. Is a child's bathing pool. E a banheira é uma piscina de criança, uma piscina infantil. Made out of plastic. Feita de plástico. And I put this bathing pool in the shower. E eu coloquei essa piscina de bebê no chuveiro. And I let the shower run through my aura. E eu deixei o chuveiro correr pela minha aura. Cleaning all my chakras. Limpando todos os meus chakras. Until the pool is filled with nice warm water. Até que a piscina ficasse cheia de água morna, boa água morna. And then I lay down and relax in the warm water. E então eu deitei e relaxei na água morna, quente. Relaxation is one of the most powerful healing abilities that you can have. Relaxamento é uma das habilidades de cura mais poderosas que você pode ter. And see, Christianity teaches this in the idea of baptism. E o cristianismo nos ensina isso na ideia do batismo. Baptism is supposed to forgive your sins, right? O batismo é suposto para perdoar você mesmo. Except in the church, I didn't learn that I had to soak in the bathtub for an hour every day. Uma coisa que eu não aprendi na igreja foi que eu tinha que tomar banho, ficar na água por uma, duas horas todos os dias. And this is not only religious truth, it's scientific truth. Isso não é realidade apenas religiosa, é realidade científica. Because if you soak in your bathtub every day for an hour, porque se você ficar imerso na sua banheira todos os dias por uma hora, you can feel scientifically that your sins are being washed away by the water. Você pode sentir cientificamente que os seus pecados estão sendo lavados pela água. It's totally amazing. É completamente incrível. To understand the power of water. Compreender o poder da água. I have a friend named Igor Tchaikovsky. Have any of you ever heard of him? Eu tenho um amigo chamado Igor Tchaikovsky. Alguém de vocês já escutou falar dele? Igor had a sports injury. Igor teve um machucado de esporte. And the medical profession didn't have a solution to his injury. E a profissão médica não tinha uma solução para o machucado dele. And Igor liked swimming. E Igor gosta de nadar. So he was swimming in a swimming pool. Então ele ficou nadando na sua piscina. And he thought that maybe swimming would heal this injury. E ele pensou que talvez nadar pudesse curar este machucado. While he was swimming. Enquanto ele estava nadando. And so he decided to stay in his swimming pool until he got healed. Então ele decidiu ficar na sua piscina até que ele fosse curado. And he stayed in the swimming pool 24 hours for 30 days. E ele ficou na sua piscina 24 horas durante 30 dias. And he healed his sports injury. E ele curou o seu machucado esportivo. So he got rid of his sins. Então ele se livrou dos pecados dele. While he was soaking in his swimming pool for 30 days. Enquanto ele estava imerso na sua piscina durante os 30 dias, he had a lot of time to think about life. Ele teve bastante tempo para pensar sobre a vida. And he got the idea. E ele teve a ideia of giving birth to human beings underwater. De dar nascimento para seres humanos debaixo da água. He was thinking about this. Ele estava pensando sobre isso. And he said, well, human beings are immersed in water for 9 months in the womb. E ele disse, bem, os seres humanos ficam imersos na água durante 9 meses no útero. And so maybe when babies are born, they would feel better if they came out of their mother's womb into water. Então, talvez, quando os bebês nascerem, talvez eles se sintam melhor se ele sair do útero da mãe para dentro da água. And that idea made a lot of sense to him.
E a ideia fez bastante sentido para ele. And he decided to try it. E ele decidiu experimentar ela. With real women and real babies. Com uma mulher real e bebês reais. And he created a procedure called underwater birthing. E ele criou um procedimento chamado nascimento parto embaixo d'água. Have any of you ever heard of underwater birthing? Alguém de vocês já escutou falar de parto debaixo d'água? Have any of you ever done it? Alguém de vocês já fez isso? Ela fez. Good. At least one person. Pelo menos uma pessoa. So, Igor discovered the power of water. Igor descobriu o poder da água. And so later on, então mais tarde, he realized that babies that are born prematurely, ele percebeu que bebês que nasciam prematuramente usually die. Normalmente morriam. And so he decided to take one of these babies that was supposed to die. E ele decidiu pegar um desses bebês que provavelmente iria morrer. And he convinced the parents. E ele convenceu os pais. To take the baby home. A levar o bebê para casa. And for one of them to stay in the bathtub with the baby 24 hours a day. E para que um deles ficasse na banheira com o bebê 24 horas por dia. For 3 months. Durante 3 meses. So one of the parents stayed in the bathtub 24 hours a day for 3 months. Então um dos pais ficou na banheira 24 horas por dia durante 3 meses. And the baby lived. E o bebê sobreviveu. And it not only lived, but it became a superior human being physically, mentally and spiritually. E não somente viveu, como se tornou um ser humano supremo, fisicamente, mentalmente e espiritualmente. So only my friend Igor is experimenting with the power of water. Então, enquanto experimenting with the power of water. Apenas meu amigo Igor estava experimentando com o poder da água. And so then Igor got the idea. Então ele teve aquela ideia. Of finding an old man. Ele teve outra ideia de encontrar um homem velho, idoso. Who was ready to die. Que estava pronto para morrer. And had several diseases. E tinha muitas doenças. And he convinced this old man to get into his bathtub for 3 months. E ele convenceu esse homem velho a entrar dentro da banheira, a ficar dentro da banheira durante 3 meses. And the old man healed all those diseases. E o homem velho curou todas as doenças dele. So, Igor is experimenting with the healing power of water. Então, Igor está experimentando com o poder de cura da água. I've had a lot of interesting adventures with Igor. Eu tive muitas aventuras interessantes com Igor. Water purification. The idea of water purification. Então, a ideia de purificação pela água is that water can clean and balance the energy body. É que a água pode limpar e equilibrar o corpo energético. And so the purpose of bathing is not because your skin is dirty. Então, o propósito de tomar banho não é porque a sua pele está suja. It's not because you smell so bad that nobody can stand to be around you. Não é porque você cheira tão mal que ninguém pode sentar perto de você. Purpose of bathing twice a day is to clean our energy body. O propósito de tomar banho duas vezes ao dia é para limpar o nosso corpo energético. Okay, so let's take a look at air. Então vamos dar uma olhada no ar. The rebirthing movement is all about breathing. O movimento do renascimento é sobre respiração. Taking the eternal, infinite life energy out of the air and bringing it into the body. Pegar a energia de vida eterna do ar e trazer para dentro do corpo. And so I won't go into the story of how I created rebirthing. Então eu vou contar a história de como eu criei o renascimento.
unless some of you ask some questions later. E eu vou ver se você, alguém de vocês tem algumas perguntas mais tarde. But in 1974 and 1975, I perfected, discovered and perfected the process of breathing. Em 1974 e em 1975 eu descobri e aperfeiçoei o processo de respiração. I discovered the spiritual power and the healing power of breathing. Eu descobri o poder espiritual e o poder curador da respiração. And I learned how to teach it to other people. E eu aprendi como ensinar isto para outras pessoas. So when I started giving rebirthing sessions to other people, quando eu comecei a dar sessões de renascimento para outras pessoas, I noticed that a energy cycle took place. Eu notei que um ciclo de energia tomava lugar. And that this energy cycle lasted 1 to 2 hours. E que esse ciclo de energia durava de 1 a 2 horas. Sometimes longer. Algumas vezes mais longo. But during this energy cycle, mas durante esse ciclo de energia, divine energy comes into the body, energia divina entrava dentro do corpo, it creates such amazing physical sensations, e criava sensações físicas tão incríveis, and emotional transformation, e transformação emocional, that it totally occupies people's attention for 1 to 2 hours. Que ocupava completamente a atenção das pessoas por 1 a 2 horas. And so we started giving people these sessions. Então nós começamos a dar essas sessões às pessoas. And at the end of each session they said it was the most amazing experience of their lives. E ao final das sessões elas diziam que tinha sido a experiência mais incrível da vida delas. And that they felt more relaxed than they ever felt in their life. E que elas se sentiam mais relaxadas do que elas jamais haviam se sentido na vida. And that they knew what divine bliss was the first time in their lives. E que elas souberam o que era a beatitude divina pela primeira vez na vida delas. And so they went home happy. Então elas iam para casa felizes. And they told their friends. E elas diziam aos seus amigos. And their friends came over to my house. E os amigos vinham para minha casa. And they wanted to have sessions too. E eles queriam receber sessões também. And so since that time in 1974, there's been a never-ending stream of people coming to my house. Então desde aquela época em 1974, começou um fluxo sem fim de pessoas vindo para minha casa. It's never stopped. Nunca parou. People come from all over the world. As pessoas vêm de todos os lugares do mundo. To my house in Virginia to learn how to breathe. Para minha casa em Virgínia para aprender como respirar. And now I'm doing 5 trainings in Brazil. E agora eu estou fazendo 5 treinamentos no Brasil. And people come from all over the country to participate in these trainings and learn to breathe as well as the other things that we experiment with. E as pessoas vêm de todos os lugares do Brasil para participar desses treinamentos, para poder aprender a respirar, assim como aprender outras coisas que a gente... So I noticed these wonderful experiences that people were having. Então eu notei que essas experiências maravilhosas que as pessoas estavam tendo... But I had no idea what we were doing. Mas eu não tinha nenhuma ideia do que a gente estava fazendo. And so I asked myself the question. Então eu me fiz a pergunta. How many of these rebirthing experiences do people need? Sorry. Man. How many of these rebirthing experiences do people need? Is the people need? Yeah, how many do they need? Quantas dessas experiências de renascimento as pessoas precisam? And so, being a practical person. Então, sendo uma pessoa prática, since people ended up in total bliss at the end of every session, desde que as pessoas terminavam em beatitude completa no final de cada sessão, then my first answer was, então a minha primeira resposta foi, that people should do as many sessions as are necessary until they're able to do it by themselves.
que as pessoas poderiam fariam quantas sessões fossem necessárias até que elas pudessem fazer por ela, isso por elas mesmas.